Passa -se a terceira ordem, passa a terceira fase da Ordem do Dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Informo que os membros da comissão enviaram sugestões de ênfases para o Assembleia fiscaliza prestação de contas do governo de Minas Gerais do segundo semestre de 2023. As ênfases serão encaminhadas ao executivo para serem tratadas em reuniões de prestação de conta que ocorrerão no mês de novembro. Comunico que foram selecionadas as seguintes ênfases a serem encaminhadas ao executivo. Suspendo o trabalho por alguns minutos, só para recomposição aqui. Carlos, meu xará grande amigo Ricardo, lá de Januária, que vão poder testemunhar né, para os membros aqui, participantes da Comissão de Transporte, Obras e Comunicação, sobre. O sofrimento que é se viver numa região que tem pedágio. Pedágio caro, pedágio que as obras combinadas eram propostas para três anos e já estão em sete anos, não tem metade das obras realizadas. Então é importante, eu, Luizinho, né, você, nosso nobre colega do Bloco Democracia e Luta, fazer esse debate aqui, que eu falei que questão de participar também né, no segundo momento. Então, voltando aos trabalhos, vou fazer a leitura aqui agora. Dos temas, dos temas propostos pela Comissão de Participação Popular para a, a Assembleia Fiscaliza. Tema 1. Um, contrato de alienação celebrado entre a Codenge e os acionistas controladores da Companhia Brasileira de Lítio, a CBL, com a venda de 33% da participação da Estatal na capital da referida empresa. Possibilidade de dação da Codemig à União. Como contrapartida ao abatimento da dívida do Estado, execução das emendas ao PPAG por sugestão, por sugestão popular, envio de projeto de lei com reajuste e atualização do plano de carreira dos servidores do Sistema Estadual do Meio Ambiente e Recursos Hídricos e do IDENE, Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais. Em votação os requerimentos apresentados. Os deputados que o aprovam, os deputados e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.